Essa é a Karen, a gatinha do Imbu. Volta e meia ela aparece aqui na sala, mas eu mal a vejo durante o dia todo. Um amor de pessoa e cheirão. Véi, eu sou tão acostumada a ficar com cílios postiços que quando eu tiro eu fico me sentindo pelada. Como se tivesse faltando alguma coisa, e realmente tá. Enquanto isso, ele está bem ali, pregado na parede. Nossa, que você tá com... Eu não vou virar não, que a coelha tá pelada ali, mostrando um porquinho pra mim toda vez. Ó, oh, não fala isso não. Mamãe. Vamos tomar um banho? Vamos? Vamos? Dá um beijo. Dá um beijo. Dá um beijo assim. Qual é a sua comida favorita? Lagartixa. O imbu parece muito com... Cachaça. Parece mesmo, a cara dele já é uma cachaça. Seu sonho. Tô passando pra falar que tá saindo vídeo novo no canal agorinha, tá em estreia, mas vai sair daqui a alguns minutinhos, tá bom? Então vou lá ver, tá muito engraçado. Coelhinha, e pro meu virgem, gente, eu vou te contar, viu? Tá tudo lá, arrasta pra cima. Só a vida pode explicar que talvez a gente se encontrou na hora errada. Eu pensando em amor, você pensando em madrugada. Agora a gente não consegue dizer nada além do que adeus. Talvez a gente se perdeu pelo caminho. Mesmo do seu lado eu me sinto tão sozinho. Agora a gente não consegue dizer nada além do que adeus. Melhor eu ir, tchau. Melhor o final. Melhor... Ave Maria, não aguento. Dá o conselho. Você tem um conselho? Você está desanimado? Você está desanimada? A natureza, ela é perfeita. Percebo que mesmo com a perfeição da natureza, ela passa por tempestades, ela passa por ventanias, mas ela se, o quê? Ela se transforma e volta cada vez melhor. Oh, é assim o ser humano. Tudo na vida da gente é fase. A depressão, ela não é nossa. A ansiedade, a angústia, a tristeza, isso não nos pertence. São apenas fases da nossa vida para provarmos que nós somos fortes e gratos a Deus até no momento de tristeza. E no final dá tudo certo, né? É, porque tipo assim, quando você tá feliz, tá dando tudo certo, você...
Papagaio. Você já deu sua pesquisa no início do ano, pelo amor de Deus. Lucas, você deu a mão para fazer? Loira! Gente, a Nara tá gravando um vídeo aqui pro canal dela, fazendo um penteado dela em todas as meninas da mansão. E olha só como ficou meu cabelo. Eu acho que eu já tenho cara de criança, eu fiquei parecendo uma criança de 5 anos. Sabe aquelas crianças que tá indo pra escola que a mãe faz o penteado? Tô me sentindo assim. O que você achou, amiga, do penteado que a Nara fez em mim? Eu amei, ficou diferente. Tô parecendo uma criancinha, não tô? Eu vou assim pra balada, gente. O que vocês acham? É, gente, olha como a coelhinha ficou com o penteado. Que coisa mais fofa. Mano, a gente tá parecendo muito... Mano, a gente tá parecendo muito uma criancinha. Uhum. Vamos pro baile assim, da próxima vez que a gente for? Já, já. É, parecendo duas crianças. Vamos achar que a nossa mãe arrumou nosso cabelo antes de pular. Uhum. Gente, tá até no podcast aqui no canal da Mansão Live, já vou aparecer. Então arrasta pra cima e já entra lá na live, que vai estar muito top. Será que vai ter beijão hoje? Vamos lá, beijo. Já entra na live que já vou estar lá, tá bom? Véi, eu ainda tô castrando só com um penteado que a Nara fez em mim. Já tô toda arrepiada, porque eu dormi. Isso aqui, eu ainda tô com isso aqui. Tô parecendo uma criança, acho que eu tô com preguiça de tirar. Porque já não tá mais bonitinho como tava. Na mansão live bem assim, gente. Com esse cabelo aqui, bem plena, nada acontece. Vocês já me viram pior. E aí, meus amores, como vocês estão? Gente, a coelhinha tá quase batendo 200k no Instagram. Oi, gente, vamos ajudar ela a bater, favor, falta sério. Muito pouco. Pra quem não sabe, ela perdeu uma outra conta dela, né, amiga? E aí, ela tá com essa agora. Gente, então quem gosta da coelhinha, só segue ela. Gente, me ajuda, por favor. E é isso. Vocês pediram pra mim postar a parte 2 do teste cardíaco lá no meu Telegram, porque eu não consegui postar no YouTube, que não ficou verde lá, não sei porquê, eu acho que tava muito pesado, como eu disse. Eu acabei de postar no Telegram, gente, a parte 2 do teste cardíaco. Arrasta pra cima e vão lá ver. Do primo virgem da coelhinha. Ai, gente, eu super shipo. E você, coelha? Eu? É. Você shipa? Tô com fome. Misericórdia. Você tá gata? Tô com fome, mamãe. Aí, ó.
Chama teu pai. Ah, quem é meu pai? O primo verde. Olha, gente, do moicano, eu tô como um cachorrão. Oh, o imbu de moicano. Boca do mercado, como sempre, né, Coelha? Oi. Vida de casa. Dona de casa, tá difícil. Com ela sempre, voltamos. Gente, a gente fazia toda semana compras. Juntas, nossa, nós gastamos. Tom, lele, malandro.